hoje é quem vem da Galiza e os habitantes da Madeira. As pessoas que estão cá eu vengo, se a importância porventura acordarão cedo no domingo por causa desta perdura. Fizeram isto jardim de flores, cantigas são nossas ofertas quando vai aos Açores. Nossas portas estão abertas. Esta tradição nos cativa, também a vocês fortemente, portanto vida viva a quem canta de repente. Disse-me uma velha fina, se acaso fosse uma menina, pois era o seu destino. Disse-me uma velha fina, se acaso fosse uma menina, pois era o seu destino. Mas por nascer rapazinho, que até prezado anda, mesmo assim velhinho, tem jeito de espalhar. A vossa ilha tem miragem e tem bonita paisagem e faz bem o seu potência. A vossa ilha tem miragem e bonita paisagem e faz bem o ser potência. Eu nela visto a gostar e até penso em casar com uma velha madeirense. Eu tanto estou a gostar e até penso em casar com uma velha madeirense. A senhora aí sentada vê dizer neste momento, se acaso não é casada, penso já em casamento.
não gostar.